O que acontece? Eu pesquisei muito e soja, ela não agride nada o hormônio masculino, como todo mundo estava deixando nos comentários do vídeo que eu fiz sobre o Top Mix. Então, gente, isso é balela. Ele vai sim gerar estrogênio em mulher ingerindo. Homem ingerindo, ele não vai gerar estrogênio e também não vai gerar testosterona, tá? Então a soja, ela é muito boa. E se você for parar para analisar, a soja, ela tá em tudo que você possa imaginar hoje em dia. Ela tá na composição de azeite, se não for português. A soja também tá em mistura de farinha de trigo. A soja, ela tá usada para fazer pão, o pão que você come do fermento também tá com soja misturado. Hoje em dia a soja virou moda. Então, vamos pegar e analisar um pouco os fatos. É esse produto aqui, ó, o Mix Top Protein da Sim Suplementos, tá? Ele é para praticante de exercícios intenso, espero que dê para você ver em casa. Ele tem proteína concentrada do soro do leite, que é muito boa essa proteína. Proteína isolada do soro do leite também. Ele tem a proteína isolada de soja. Aí várias pessoas falaram, ah, é muita soja que jogaram em vez da proteína do leite e da clara do ovo, da albumina, que ele também tem albumina na composição. Galera, eu não tenho como prever isso nem você em casa, isso daí vai ser da boa índole do fabricante. Se você colocar Flutrix no final da sua compra no código do cupom de desconto, você vai ganhar 10% no valor final aí da sua compra. Os suplementos não são caros, tem kits de 3 whey, esse daqui tem 2 quilos, dá para você consumir durante muito tempo, é muito bom mesmo. Tem 21 gramas de proteína esse produto aqui, então se você adicionar o leite, você vai consumir com certeza 21 gramas de proteína. Informação nutricional, vou falar para vocês, tá, que vem aqui na embalagem. Ele tem carboidratos 5 gramas, proteínas 21 gramas, gordura totais 2 gramas, não tem muita gordura, que é bem legal. Sódio 144 miligramas, não é tão pouco sódio, mas dá para você balancear. E magnésio 30,9 miligramas. O Aisin também tem outros whey protein, tem hipercalórico, tem BCAA, vale a pena você dar uma conferida no site. E se você gostar, é só usar o cupom de desconto que eu vou deixar aí embaixo na descrição para você não esquecer o nome do cupom de desconto, poder ter 10%. Compre o seu kit, deixa comentário nesse vídeo, se inscreve no canal, deixa o like, me ajuda a compartilhar nas redes sociais e ative o sininho para você receber notificação sempre que chegar vídeo novo no canal. É isso aí, pessoal. Esse sabor aqui é o de morango, tem de chocolate e de baunilha. É muito bom mesmo, vale a pena assim você experimentar. Essa daqui é uma nova marca, é uma marca nacional, não é importado. Eu não tô com grana para ficar comprando whey protein importado. Se você tá vendo esse vídeo, mora nos Estados Unidos, quer me enviar um whey, tranquilo. Aí embaixo eu vou deixar minha caixa postal, então você pode enviar os whey importado aí da gringa, que aqui é muito caro, é 300, 600 reais. Às vezes você compra por 10 dólares no mercado, que aqui no Brasil é muito raro. Se vocês não sabem, o Brasil fica aí inflação em cima de inflação. Então quem puder dar essa moral, é só enviar para a caixa postal. Também tem um saque, eu vou deixar o número do saque se você quiser ligar. É o DDD 011-2715-6459. Lá você vai poder tirar qualquer tipo de dúvida que você tenha sobre esse whey protein ou qualquer outro tipo de suplemento que eles fabriquem. Tchau, espero que eu tenha esclarecido qualquer tipo de dúvida a respeito da proteína de soja. A proteína de soja não faz mal.